Bom, continuando o resumo da doutrina de Sócrates e Platão, aqui Kardec coloca um subtítulo que é O Cristianismo e o Espiritismo ensinam a mesma coisa. Como assim, né? Item 8 do resumo. E aqui é Sócrates e Platão falando. Se a alma é imaterial, ela deve regressar, voltar, após esta vida, para um mundo igualmente invisível e imaterial, assim como o corpo que, ao se decompor, retorna à matéria. É importante diferenciar, é importante distinguir alma pura, verdadeiramente imaterial, que se nutre como Deus da ciência e de pensamentos, da alma mais ou menos maculada de impurezas materiais, que a impedem de elevar-se ao divino, mantendo-a nos lugares de sua passagem pela Terra. Então existem dois tipos de alma: a alma pura, né, e a alma mais ou menos maculada de impurezas materiais. Então, quando a alma é imaterial, quando a alma é pura, ela regressa, depois de viver no mundo físico, para um mundo visível e material. Se a alma é maculada, mais ou menos, de impurezas materiais, ela vai se manter nos lugares da sua passagem, de sua passagem pela Terra. Ela não vai conseguir regressar ao mundo invisível e imaterial. Bom, e Kardec explica o seguinte: Sócrates e Platão, como se vê, compreendiam perfeitamente os diferentes níveis de desmaterialização da alma. Eles insistiam sobre a diferença de situação que existe para elas, para a alma, de sua maior ou menor pureza. Então, tem uma situação diferente para almas diferentes. O que eles diziam por intuição, o Espiritismo prova. O que eles diziam por intuição, o Espiritismo o prova pelos numerosos exemplos que coloca diante de nossos olhos. O Espiritismo prova com os depoimentos dos próprios espíritos, que falam através dos médiuns. E a gente pode perceber melhor no livro Céu e Inferno, na segunda parte do livro.